É um prazer enorme receber vocês aqui. Estamos tentando, estamos criando coisas diferentes, ambientes mais leves. E eu acho que esse nosso Wine Experience é justamente isso. O foco principal hoje é o vinho. O nosso bate-papo vai ser o vinho. E vamos aqui conversar sobre vinho. Eu queria também dar um presente para vocês no final, que é essa bolsa aqui, ó.